Bom, em função da hora, vamos passar imediatamente a Margarete Bravo, do Ocupa Marina. Bom dia, obrigada pela oportunidade de dar voz ao povo, né? Nós do Ocupa Marina estamos lutando junto também com o Ocupa Golf, com o Comitê Popular da COP das Olimpíadas, para desmascarar a farsa olímpica, os mega-eventos. Afinal, nós queremos justiça social. E é por causa disso que nossos companheiros estão presos por perseguição de um Estado terrorista. E, contextualizando, esse projeto da Marina da Glória, ele está dentro dessa farsa olímpica que nós queremos denunciar. Essas empresas público-privada, essa relação público-privada, são empresas que estão envolvidas, companheiros, na Operação Lava Jato. Nós estamos vivendo um momento em que a cidade, que tem o título de Cidade Maravilhosa, está prestes a receber o título de Cidade Mafiosa. É uma máfia que comanda a nossa cidade. Eu hoje não dormi, companheiros. Passei a noite em claro. Sabe por quê? Porque eu pensei assim, nós vamos para uma audiência pela segunda vez, terceira vez. É a terceira vez que estão tentando roubar o patrimônio público dessa cidade, a Marina da Glória, o Parque do Flamengo. É inacreditável que estamos nos tornando, nos nossos piores pesadelos, a gente não imaginava que essa cidade pudesse se tornar um balcão de negócios. Isso nos escandaliza. O IPHAN, o IBAMA, o INEA, a SEDAI, a Prefeitura, esses poderes públicos, o que eles estão fazendo? Descumprindo a missão que lhes é cabida. Enquanto isso, as organizações Globo recebem 100 milhões da Prefeitura e do Estado sem licitação. E é por isso, companheiros, que o público não sabe de nada que está acontecendo. É por isso que 24 comunidades, milhares de famílias, são removidas com truculência, com bala, bomba, tiro. Pessoas que estão enraizadas nessas comunidades são retiradas sem dó nem piedade. Ora, se eles retiram pessoas, deputado, desses lugares em que elas moram há mais de 50 anos, com truculência, por que eles não vão cortar 350 árvores? Por que o IBAMA não vai nem estar aí para saber do impacto ambiental que ocorreu na Marina da Glória? Crime, companheiros. Crime patrimonial. Crime ambiental. Crime contra o poder público, porque nós somos o poder público. Nós é que pagamos para todos esses parlamentares que estão fazendo isso com a gente, permitindo. Aliás, devo dizer que nossos piores pesadelos, nós não imaginávamos que o martelo que bate o leilão de quem dá mais seja do próprio judiciário. Pois é o próprio judiciário que faz vista grossa. Porque se crimes estão acontecendo na nossa cidade, alguma coisa tem que ser feita, e urgente. Não dá para a gente esperar o Ministério Público Federal ficar fazendo especulações sobre se há crime ou não há crime. Há crime, sim. A obra tem que ser embargada, entendeu? A concessão também tem que ser embargada, porque ela é ilícita. Ora, se existem leis, por que elas não são cumpridas? Eu sou de uma época em que eu subi a árvore para comer a fruta no pé. O que as crianças do futuro vão ter, companheiros? Sabe quem retirou as árvores lá da Marina da Glória? Caminhões da prefeitura. Cadê a fiscalização? Quem fiscaliza a prefeitura? Não é o Ministério Público? Como se explica a prefeitura retirar? Cadê essa madeira? Nós queremos saber cadê a madeira. Onde foi parar a madeira? O que fizeram com a madeira? Além de toda essa destruição, isso é necrose moral. É a necrose moral que o nosso país está vivendo. Ninguém tem moral. Ninguém pode botar uma capa aqui de moral, porque todos são cúmplices dessa imoralidade. Nós exigimos que se cumpra o que está no projeto original de Amaro Machado.
Escola Pública de Navegação à Vela. Porque essa Escola Pública de Navegação à Vela existisse, companheiros, nós não estaríamos vendo hoje arrastão, facada. Por quê? Porque esse jovem estaria na Escola Pública de Navegação à Vela aprendendo algo útil à sociedade, trazendo medalhas para a gente, e isso sim seria o sonho olímpico. E não a farsa do prefeito Eduardo Paes, que nada mais quer do que se candidatar a presidente da República. E todo mundo sabe disso. Mas isso não sai no jornal, porque as organizações Globos estão cúmplices do Eduardo Paes, do Pezão e do Cabral, o triunvirato do mal. Triunvirato do mal que está fazendo a nossa cidade balcão de negócios. E depois querem reclamar da violência. A violência é fruto dessa amoralidade. Nós exigimos a Escola de Navegação Pública Vela, porque esses alunos é que vão tomar conta daquele espaço público, de uma relação de amor. Eu pergunto a vocês, todos nós aqui, breve estaremos mortos. Nós temos o direito de tirar o futuro das crianças? Nós temos o direito de não proteger o patrimônio do futuro dessas crianças? Uma reserva foi destruída lá no Marapendi. E o silêncio da mídia, uma reserva inteira no momento em que o planeta sucumbe. Como assim? O que nós vamos dizer para os nossos filhos, nossos netos? Eu gostaria que vocês vissem o que uma criança falou na Praça São Salvador, onde a gente estava fazendo divulgação dessa barbárie que está acontecendo no Rio de Janeiro. Obrigada, Luiz. É um absurdo. É um absurdo isso que o prefeito está falando. Esses dois prefeitos aí tinham que estar fora da eleição. E se fosse o Francisco Pereira Passos, ele não ia fazer isso com a natureza. Você sente o quê quando você sabe que cortaram mais de 350 árvores? Que é uma tristeza, porque tem muitas que têm tem 70 anos, outras 100 anos, e ficam cortando tudo. E ainda que não tem iluminação, né, numa parte das árvores, que tem ali é só gato, porque é só ela, de manhã ou de tarde. O que você acha que tem que fazer sobre isso que está acontecendo? Ah, botar uma hortinha de novo para ela, para crescer de novo. Porque não dá para ficar assim. Ela, se não tivesse árvore na Praia do Flamengo, como que a gente ia respirar? Então, companheiros, para encerrar, eu queria fazer um desafio a todos vocês aqui presentes. Acredito que alguns tenham filhos, netos, ou terão, sobrinhos, enfim. Eu queria que vocês chegassem em casa, olhassem nos olhos dessas crianças e perguntassem a elas o que elas acham desse projeto de cidade que remove 24 comunidades, que corta árvores, que não respeita o direito público. O que essas crianças acham? Vocês podem perguntar a elas se elas podem viver num mundo sem amor, sem solidariedade e, principalmente, sem ética? É só isso, companheiros. Okay, obrigado.